Beleza, pessoal? Como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos aí ao canal Máximos Tutoriais e vamos partir então para a terceira parte das configurações aí, tá? Do Amiga CD32. E nessa vez aqui, como prometido, a gente vai estar colocando então todo o conjunto aí, tá? Emulador, scripts, né? E jogos no Maximus Arcade, tá, pessoal? Então eu vou estar entrando aqui, ó, pra gente ver o set de jogos, tá? Eu tenho um pequeno set aqui com 11 jogos apenas, tá? É, entre eles aqui o Battletoads, né? Na maioria dos jogos aí do Amiga CD32, pessoal, são ports aí produzidos pela própria empresa, né, para o console, ok? Bem, o que que a gente vai estar fazendo aqui então, pessoal? A gente vai estar colocando junto aqui a nossa game list mais um jogo, tá? Então, com a anexação desse jogo aí, você vai poder acompanhar todo o processo, tá? É resultante aí, ok? Então a gente vai estar colocando aqui, né, os launchers, né, para serem ativos junto com o Maximus Arcade. Vamos estar colocando também, caso necessário for, né, os scripts lá do AutoHotkey e o Joy2K, tá, pessoal? Então vocês vão poder acompanhar tudo na íntegra aí, tá, pessoal? É, para as configurações aí do emulador em si, voltem lá nas duas partes anteriores que a gente mostra tanto controles quanto configuração interna, tá, dos jogos de maneira bem completa, tá, pessoal? Então aqui nesse vídeo a gente vai se reservar apenas a parte do Maximus Arcade, beleza? Então vamos partir lá para as configurações. Beleza, pessoal, bem-vindos de volta. Estamos aqui, ó, dessa vez na pasta do front-end, ok? E não do emulador. Então a gente vai fazer todo o caminho até lá o emulador. Vamos lá na pasta Emulators, é onde eu guardo meu set, tá, de emuladores. Aqui, ó, Amiga CD32. Muito bem. Estamos aqui na pastinha do emulador, tá? Dessa vez aqui a gente vai trabalhar muito aí, então, com a pasta ROMs e com a pasta Launchers, ok, pessoal? Tá certo. Eu já vou partir do princípio aqui que vocês já estejam com o seu emulador configurado, tá, pessoal? Então, para mais informações, como eu já disse na introdução, voltem lá nos vídeos anteriores. Aqui nessa videoaula a gente vai estar fazendo uma única configuração aí adicional que é para anexar o nosso jogo junto ao front-end, tá? Para anexar lá na aba Configurations. Beleza, pessoal? Nada mais do que isso. A gente não vai estar abordando mais parte de controle e nem de configuração interna aí de imagem, entre outras coisas, tá? Então vamos fazer o seguinte, pessoal. Primeiramente aqui, vamos entrar na pastinha Launchers, tá? Temos aqui, ó, Underline Emulator, que vem para vocês aí junto com o pack, tá? Abaixo aqui, ó, temos aqui Launcher Example, exemplo, no caso, né, que é um exemplo da linha de comando que contém para abrir todos os outros jogos aqui. Então, o que que você vai ter que estar fazendo, pessoal? Você vai utilizar aqui, ó, este Launcher Example para produzir os outros jogos, tá? Vamos lá, eu vou abrir aqui, ó, o nosso script, clica com o direito e vai em editar. Belezinha, pessoal, o script está aberto, tá? O que que vai estar acontecendo? É, prestem atenção aonde eu estou com o mouse aqui, ó, em myconfig.ua, tá? É aqui que a gente vai estar modificando para estar incluindo aí os arquivos de configuração que a gente for estar querendo que abra junto aí, tá? Com o arquivo bat e consequentemente lá pelo front-end, beleza? O que que vai estar acontecendo? A gente não vai estar modificando agora porque a gente ainda não criou a configuração para o novo jogo que a gente vai estar adicionando ainda, beleza? Outra coisa, pessoal, vejam este comando aqui mais inicial, tá? Porcentagem CD dois pontos barra WinUAE, ele se refere ao caminho corrente lá do emulador, tá certo? Então é importante que vocês não modifiquem aqui também, tá? Bem como os outros parâmetros aqui, tá? Vocês vão mexer só mesmo aqui, ó, aonde se refere, tá? Aqui é o parâmetro F, tá? Então vocês vêm aqui nesse parâmetro F, vejam lá, myconfig.ua. Nunca esquecendo de colocar a extensão, tá, dos arquivos de configuração, senão ele não vai reconhecer, beleza? Então primeiro a gente coloca o jogo no emulador, depois a gente renomeia toda a parte de screen e marquees, tá, pessoal? E vídeos, né, caso vocês tiverem aí. Aí depois a gente cria um novo script e adequa tudo aí, ó, para que seja lançado da maneira correta, beleza? Então, nesse momento aqui, a gente vai estar vendo lá a parte do emulador, beleza? Beleza, pessoal, estamos de volta, já estamos aqui na pasta ROMs, né? E vamos começar as configurações aí, tá?
Vamos fazer o seguinte: o jogo a ser adicionado será o jogo Banshee, tá? É um jogo de shoot'em up aí para o Amiga CD32, bem bacaninha. Então a gente vai fazer o seguinte, tá? Primeiramente aí, vamos com o direito aqui, tá? E vamos aqui, ó, extrair para Banshee. Ele vai criar um novo diretório automaticamente, ok? Vamos vir aqui, ó, Shift Delete para excluir o arquivo. E já temos lá, ó, a nossa pastinha com os arquivos que a gente vai precisar. Vamos entrar na pastinha. Vejam lá, arquivo ISO, arquivo .cui, temos aqui um arquivo de marquee, tá, do jogo, beleza? E o arquivo aqui, ó, referente a screenshot, né? Muito bem, pessoal. Vamos anexar então, ó, o nosso arquivo CUI, tá, para o emulador. Vamos lá. Vamos executar o emulador. Beleza? Executou o emulador aqui. Vamos lá em Configurations e vamos lá na nossa configuração padrão, ó, Config Defaults. Botãozinho Load para carregar. A gente vai em Quick Start, Select Image File. Vamos no diretório, tá, do nosso novo jogo. Vamos colocar o arquivo CUI, abrir. Ele já está aqui pra gente. Agora a gente vem aqui, ó, em Configurations. Olha aqui, ó, Save As. Vamos criar agora a configuração. Banshee_config, tá, pessoal? Aqui vai uma informação muito importante para vocês aí, tá? É interessante, tá, e até recomendável que vocês não utilizem espaços entre os caracteres, tá? Para que você separe aí os termos dentro dos nomes, coloque underline, tá, pessoal? É porque ele pode causar erros, tá, dentro da linha de comando lá com o bat, tá? Nem tanto com o emulador, beleza? Já fica de aviso para vocês aí, tá? Então, salvar. Vejam lá, já criou pra gente aqui, ó, Banshee config. Agora a gente vem aqui, ó, em Banshee config, vamos salvar todo o progresso que a gente acabou de fazer. Save. Beleza, pessoal? Vamos vir aqui em Quick Start, tá? E podemos testar o jogo aqui, só que eu não vou testar, tá, para não ficar muito longo aqui a videoaula, OK? Então a gente vai fazer o seguinte, podemos vir aqui em Quit, tá? Vamos fazer outro processo, tá, agora. Agora a gente vai estar criando o launcher, tá, para o Maximus Arcade, ok? Então a gente vem aonde? Vem aqui em Configurations, ok? O que, que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou abrir em uma nova aba, tá? E vou deixar ela aqui de um lado, tá? E vou abrir a pasta Launchers, tá, pessoal? Aqui, ó, do outro lado, beleza? Muito bem. O que, que vai estar acontecendo aqui, ó? Vejam que a gente tem o launcher de exemplo, tá? A gente vai fazer o quê? Dá um Ctrl C e um Ctrl V. Ele criou aqui pra gente. A gente já renomeia ele aqui, ó, pro nome do jogo, tá? Aí, nesse ponto aqui, é interessante como ele já vai ficar diretamente exposto lá pelo Maximus Arcade de estado. Aí você pode colocar aquilo que você deseja aqui, ó. No caso, a versão aqui da ROM é a versão europeia, né? Então eu posso colocar aqui, ó, Europe, tá? Aí você já fica, deixa ele adequado aí para o seu setlist lá, tá? Para a sua lista de jogos. Muito bem. Então a gente vai fazer o quê? Vamos com o direito em editar. Eu vou expandir aqui. Agora sim, a gente vai trocar aqui, ó, myconfig.uae pelo nome da configuração que a gente acabou de fazer lá com o emulador, tá, pessoal? Então, vindo aqui, ó, em Configurations, vamos lá, ó, Banshee config. Dá um F2, Ctrl C, tá? A gente vem aqui, ó, na linha de comando e modifica banshee config.uae, tá? Arquivo salvar. Pode fechar aqui, ó, o arquivo bat, tá tudo pronto, pessoal. Já temos um novo jogo no nosso set de jogos, ok? Então, o que, que a gente vai estar fazendo agora? A gente vai estar colocando tudo isso daqui lá dentro do Maximus Arcade, ok, pessoal? Então vejam que a gente não vai trabalhar com a pasta ROMs diretamente, tá, no front-end, ok? Nem muito menos com os arquivos ISOs, né? A gente vai trabalhar com os arquivos de configuração e os arquivos BAT carregando tudo, tá? Ok, pessoal, tudo certo? Então a gente vai estar fazendo uma última, tá, configuração aqui só para fechar esta parte. Vamos voltar lá em Amiga CD32, pasta ROMs e no jogo que a gente acabou de configurar. Vejam que nós temos os dois arquivos aqui de screen e de marquee, tá? Falta renomear, né? A gente vai lá no arquivo .bat, tá? E renomeia aqui, ó. Vamos renomear primeiro, tá, o marquee, ok? E segundo aqui, ó, o arquivo de screen, tá?
vejam que eles têm extensões diferentes. Um é JPEG e um é PNG. Então eles não têm nenhum problema em ter o mesmo nome. Caso os dois arquivos aqui forem da mesma extensão, aí vai dar problema, ok? Então a gente vai estar colocando aqui, ó, o screen, tá? Na pasta screens, ok? Ctrl V. Vamos lá na pasta Marquis e Ctrl V, tá? Tudo certinho. Vamos carregar então o preferência para a gente estar vendo como é que a gente vai estar fazendo as configurações. Ok, pessoal, estamos aqui com preferências aberto e vamos lá em configuration, pessoal. Primeira coisa que a gente vai ter em mente, tá? Vamos escolher aqui o nosso sistema. Eu escolhi o sistema do Commodore Amiga, mas essa informação vale para os outros também. Apague, tá, qualquer linha de comando que tiver aqui, ó, tá, pessoal, na aba Command Line, ok? Em seguida aí vamos colocar o nosso emulador, tá, junto ao front-end. Vamos lá em Amiga CD32 e no nosso caso aqui na pasta Launchers, tá? Clicou aqui, ó, em asterisco, tá, e deu Enter, ele vai mostrar para vocês todas as extensões de arquivos. Aí a gente vai colocar aqui o arquivo emulator.bat. Beleza? Mídia, tá? Que são as ROMs. A gente vai estar encontrando aí a pasta Launchers, tá? E OK, onde estão os arquivos BAT. E aqui a pasta de Screens, tá? Onde estão as nossas imagens. E a pasta Movie, onde estão os vídeos, tá, pessoal? No caso eu não vou ter aqui, então eu vou deixar em branco. Mas os Marquis aqui, eu vou estar encontrando a pasta Marquis, tá? Vem OK. Lembrando que tem que estar tudo com o mesmo nome, né? Dos arquivos .bat, tá? Muito bem. Vamos lá em scan, ok? Olha lá, aqui é importante. A gente vai apagar tudo que está aqui dentro e colocar apenas .bat, tá, pessoal? Vamos ligar aqui, ó, Force Resconf Media Folder. Vamos vir aqui em Exit também e vamos marcar essa opção aqui, ó, Close Additional Processes, beleza, pessoal? Pessoal, antes de passar para a próxima aba, eu tenho que falar aqui da aba Pre-Launch, tá? Para aqueles que vão utilizar ou o Joy2K ou o AutoHotKey, essa aqui é a aba que vai estar sendo usada. Venham nesse box, RAM Application Game Launch, venham aqui, ó, para procurar o diretório, vão no diretório ou do AutoHotKey, tá? No caso de vocês usarem o script, indiquem o script, ok? E venham aqui em abrir. No caso do Joy2K, vocês vão lá, tá? Em Joy2K e indiquem aqui, ó, o executável mesmo, tá? Que ele vai estar executando o profile que vocês configuraram, ok? Vem aqui em abrir, tá? E eu já mostrei nas vídeos aulas passadas como a gente está usando o Joy2K e o AutoHotKey, beleza? No meu caso aqui eu vou deixar em branco mesmo, tá, pessoal? Muito bem. Vamos lá em Display Order e vamos adicionar o sistema ao nosso front-end, pessoal. Olha aqui, ó, Commodore Amiga ADD, tá? Ele está aqui pra gente, ó. O que que a gente vai fazer agora também, tá, pessoal? Aqui em Options, a gente tem também, ó, esta opção aqui, ó, Startup, tá? Ela vai estar sendo responsável por iniciar algum aplicativo ou script que a gente queira com o início do front-end, não mais do emulador. Então, se vocês quiserem estar colocando também o Joy2K, tá, pessoal, aqui nessa aba, então é o mesmo processinho lá da aba pré-launch, tá? Ligo aqui o box, vai lá, encontra o caminho, por exemplo, aí do Joy2K que vocês têm aí, beleza? Então, fica aí de sobreaviso para vocês também, tá? Então, a gente vai estar fazendo o seguinte, tá? A gente vai trabalhar com a aba aqui, ó, Game List, tá? Mas primeiro eu vou abrir o front-end, depois a gente aperta Ctrl P e volta, tá? A este tema aqui, beleza? Então, eu vou estar fechando aqui, ó, e vou abrir o Maximus Arcade, beleza? Belezinha, pessoal, estamos aqui com o front-end carregado, vamos entrar no set para a gente estar vendo lá. Vejam lá, pessoal, que a game list aqui foi reescaneada, então ela apresenta agora lá, ó, o arquivo emulator e o arquivo launcher exemplo que a gente não precisa, né, na nossa game list. Então a gente vai ter que estar filtrando a game list aqui, ok? Isso é bem simples de se fazer, tá? E aqui, ó, para ficar bem certinho aqui, tá, a visualização dos jogos. Então a gente vai estar apertando Ctrl P. Ok, pessoal, preferências aqui já abriu com front-end em execução. A gente vai lá então em game list, ok? Vejam que foi adicionado o nosso novo jogo, só que ao reescanear ele adicionou também, ó, os dois arquivos indesejáveis aqui na lista. Então a gente vai fazer o seguinte, eu vou apagar essa aqui que eu tenho, tá? Vou deletar e vou fazer uma nova. Vejam lá, vamos em New, tá? E vamos criar aqui, ó, Amiga
CD32. Dá um OK. Vamos à nova lista criada. Vamos aqui, ó, em importar. Vamos aqui, ó, em Amiga List, tá? Abrir. Sim. Agora aqui, ó, Emulator, a gente deleta. E Launcher Exemplo, a gente também deleta, tá? Se a gente quiser fazer alguma outra modificação aqui, a gente também pode estar fazendo, tá? No caso aqui, foi só mesmo essa modificação, então eu venho aqui em Save List. Sim. Agora eu vou passar essa lista aqui, ó, para o topo. Vamos em App, tá? Ela subiu aqui para o topo, a gente vem em Save List novamente, sim. Vamos fechar aqui, ó, o Preferences, ele vai apresentar para a gente, então, as alterações lá no Maximus Arcade. Beleza, pessoal, estamos aqui então de volta no Maximus Arcade e já conseguimos então aí, né, filtrar a nossa lista, já conseguimos aí colocar o emulador dentro do front-end, né, colocamos aí mais um jogo para exemplificar para vocês como não é complicado, é só a gente ter aquela atenção aí aos detalhes, tá, pessoal? Então a gente vai entrar lá na game list, né, vamos verificar, né, o resultado aí do nosso trabalho, tá certo? Vejam lá, tá tudo, né? Como a gente configurou, o que falta agora é a gente estar testando o jogo, né, pessoal? Então, eu vou estar entrando nesse próprio jogo aqui, tá? Que a gente acabou de configurar. Bom, pessoal, é isso aí, tá? O joguinho aqui até que é bem divertido e funciona aí perfeitamente, tá? Com o Maximus Arcade, pessoal. Bom, eu vou estar saindo então aqui do jogo, tá? Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado, sobretudo compreendido, tá? A nossa série de vídeos aí. Aqui, tá? Essa série de vídeos ficou um pouco longa, é verdade, porém o emulador ele requer esse tipo de esmero, tá? Ele é bastante detalhista, né? E a gente não pode estar deixando às vezes de ter um sistema que a gente acha interessante por conta de algum detalhe ou outro, tá? Então eu acho que deu para acompanhar bastante conceitos aí, tá, pessoal? A respeito dos scripts também, que pode estar servindo para outros sistemas aí, caso vocês queiram, né, estar adequando esse tipo de conteúdo. Pessoal, este emulador aqui é um tanto quanto desconhecido, né? Eu mesmo não tinha muito conhecimento a respeito dos jogos dele, né? Então é legal que à medida aí também do que a gente faz o tutorial, a gente também aprende muito, tá, pessoal? Então não é só vocês que têm novidades, eu também aprendo muito fazendo os vídeos aqui, tá, pessoal? Agradeço demais aí toda a força que vocês dão pra gente aí com seus comentários, né? Peço o seu like, tá? Se não for inscrito, inscreva-se, tá, pessoal? No canal aí pra estar acompanhando, tá? As nossas publicações aí, ok? Agradecendo aí ao Rodolfo Silva, tá? Que foi através do comentário dele, pessoal, que surgiu aqui, tá? A série de vídeos. Faça como ele também, deixa uma sugestão bacana, bem elaborada, uma pergunta bem que a gente possa estar compreendendo aí e que possa também estar gerando novos vídeos aí como esse, tá, pessoal? Outra coisa aí, pessoal, eu continuo aqui, tá, utilizando o front-end Maximus Arcade justamente porque tem pessoas que ainda o utilizam, tá? Então, enquanto o canal estiver sendo útil para sanar dúvidas, apresentar algum tipo de novidade, algum tipo de sistema como esse aqui, eu vou estar sempre trazendo vídeos, tá? Bom, pessoal, aqui da minha parte só tenho a agradecer, tá? Um forte abraço para todos aí, muita paz, muita saúde, principalmente, tá, pessoal? Nessa situação que a gente tá atravessando, que tá bem conturbada mesmo, tá? Nos vemos aí no próximo vídeo, se Deus quiser, tá? E um forte abraço e até lá!